Vamos dar início ao nosso seminário de Estado de Direito ou Estado de Exceção. A democracia em xeque. Eu gostaria de chamar a doutora Tânia Maria de Oliveira, que é nossa assessora jurídica da liderança do PT no Senado. Bom dia a todas e a todos. Juristas de todo o Brasil e do mundo denunciam a crise do nosso sistema de justiça e os riscos de suas distorções. O fortalecimento das instituições desse sistema e dos mecanismos de combate à criminalidade conquistados nas últimas décadas, paradoxalmente, evidenciam o modelo de autoritarismo que coloca em xeque nossa democracia. O uso indiscriminado de prisões cautelares, provisórias e preventivas, conduções coercitivas sem mandado prévio, delações premiadas de réu presos e que viram provas sem corroboração de outros elementos, interceptações telefônicas fora da lei, vazamento seletivo de conteúdos, tudo devidamente divulgado nos meios de comunicação, configuram o que se chama de processo penal do espetáculo. A mais grave consequência do processo penal do espetáculo é a violação de direitos e garantias fundamentais inerentes ao Estado democrático de direito. Substitui-se o princípio da legalidade estrita, em que a culpa precisa ser provada, por discursos de membros do Ministério Público e juízes construídos para agradar a audiência, criando uma fictícia realidade em que existem mocinhos e bandidos. Nesse universo paralelo, as normas processuais deixam de ser importantes. Haja vista que não deve haver limites à ação dos heróis contra os vilões. A violação às leis e à Constituição no processo penal contemporâneo no Brasil tem se tornado comum e banal, infelizmente banal. Trata-se de um caminho autoritário que alguns já tratam como estado de exceção. É preciso pensar, debater e construir caminhos de resistência e de defesa da democracia que se contraponha a esse estado de coisas. Essa é a ideia central deste seminário. Gostaria aqui, na abertura, de homenagear o professor italiano Luigi Ferraioli, um dos juristas vivos mais respeitados do mundo e que, com seu olhar crítico, disse no dia 11 de abril de 2017, no parlamento italiano, tratando do caso do Brasil: o populismo mais terrível é o populismo judicial. Bom debate a todos nós. Bons debates. Obrigado, doutora Tânia Maria de Oliveira, nossa assessora jurídica da liderança do PT no Senado. Dando continuidade à nossa abertura, eu gostaria de chamar agora Márcio Postman, da Fundação Perseu Abramo. Meia hora. Nossa saudação a todos que nos acompanham aqui nesse ambiente da Universidade de Brasília, bem como aqueles que também estão integrados na rede pela internet. Nossa saudação, um abraço fraterno. Quero dizer que estamos muito felizes por poder fazer uma reflexão tão profunda, tão importante, nesse momento complexo do Brasil. E nós teremos aqui uma excelente oportunidade de ouvir estudiosos, personalidades que têm uma bagagem constituída ao longo de sua trajetória. E é por conta disso que quero agradecer muito aos nossos convidados por terem aceitado o convite de fazer parte, então, de uma segunda reflexão que essa parceria importante, constituída pela liderança do Partido dos Trabalhadores na Câmara dos Deputados, no Senado Federal, e também com a Frente Brasil de Juristas pela Democracia. É uma ação que visa justamente constituir a oportunidade de uma boa reflexão. Eu sei que nós estamos num campo de batalha, mas mesmo nas batalhas mais árduas, é importante uma reflexão, um pensamento acerca da nossa trajetória e também as oportunidades que temos para as escolhas. O futuro do Brasil está sendo decidido nesse período de grandes embates no âmbito do judiciário, no pensamento jurídico, que é um dos elementos importantíssimos nesse movimento de golpe que estamos vivendo no Brasil. Mas, ao mesmo tempo, nós precisamos também reconhecer
que é desta oportunidade como essa que nós temos condições de constituir um horizonte melhor para o nosso país. Sobretudo aqui, nessa universidade, uma universidade de resistência, desde a sua constituição, antes então, do golpe militar, e que se reinventou e segue firme nesta caminhada pela democracia brasileira. A nossa democracia, infelizmente, é uma exceção, e nós todos estamos aqui não apenas resistindo por sua manutenção, mas, sobretudo, pelo seu aprofundamento. Então, nosso agradecimento especial a todos que ajudaram a construir esse momento. Um bom debate a todos. Muito obrigado. Agora eu gostaria de chamar Gisele Matias, que é da Frente de Juristas do Brasil pela Democracia. Bom dia a todos e a todas. No contexto de crise política após as eleições de 2014 e do pedido feito pela Ordem dos Advogados do Brasil de um impeachment sem crime de responsabilidade, juristas de todo o país viram a necessidade de se unirem em torno da defesa da Constituição cidadã e da democracia brasileira. Assim surgiu a Frente Brasil de Juristas pela Democracia, que tem como intuito a união dos diversos coletivos presenciais e virtuais de juristas neste momento tão delicado de nossa história, em que o Estado Democrático de Direito sofreu um golpe jurídico parlamentar midiático. Como consequência do golpe, a Constituição vem sendo reiteradamente violada e manipulada por aqueles que hoje aniquilam direitos da população, entregam a soberania do Estado e aumentam diariamente seus privilégios em detrimento dos cidadãos brasileiros. Nesse sentido, a Frente Brasil de Juristas entende a importância da participação na realização deste seminário para que possamos debater o sistema de direito e para estarmos sempre vigilantes e, sempre que necessário, denunciarmos a ação daqueles que tentam manipular as leis brasileiras, atendendo interesses escusos em prejuízo dos cidadãos, impondo-nos um estado de exceção. A Frente, juntamente com outros movimentos sociais e coletivos, de advogados públicos, de membros do Ministério Público, de professores universitários e tantos outros, tem como missão seguir permanentemente, com tenacidade e vigor, na luta por uma sociedade mais justa, solidária e democrática. Neste momento, dou boas-vindas a todos. Aproveito ainda para convidá-los para o Encontro Nacional da Frente Brasil de Juristas pela Democracia, que se realizará no dia 18 de agosto, aqui em Brasília. Aguardamos a todos e que tenhamos um excelente dia. Obrigado, Gisele. Agora, continuando a nossa abertura, eu gostaria de chamar o deputado Paulo Pimenta, do PT do Rio Grande do Sul. Bom dia, prezados companheiros, companheiras, amigos e amigas. Em primeiro lugar, eu quero justificar que o nosso líder, o deputado Zaratini, esteve ontem participando do ato no Rio de Janeiro e, por conta de uma questão operacional lá no aeroporto, hoje acabou se atrasando um pouquinho e pediu que eu fizesse aqui esta saudação em nome da nossa bancada. Quero dizer aos prezados companheiros e companheiras da minha convicção, que é uma palavra tão usada recentemente, que o Brasil caminha a passos acelerados para o estado de exceção. O estado de exceção, ele é a antítese do Estado de Direito. É a ideia de que você, utilizando a lei, justifica situações e atitudes ilegais. Em outras épocas, este processo ele era justificado através da força. Hoje, na minha leitura, em larga medida, este processo é justificado através de uma narrativa maciça da grande mídia, aliada, protagonista e parte integrante deste processo de ruptura que o nosso país vive.
Se nós pensarmos rapidamente, todos nós aqui vamos lembrar inúmeras situações no último período onde nós nos deparamos com aquilo que nós caracterizamos como uma quebra da legalidade, como uma quebra do Estado democrático. Afinal de contas, imaginem os senhores e as senhoras, não só no Brasil, mas em qualquer lugar do mundo, e eu tive a oportunidade de questionar sobre isso o próprio juiz Sérgio Moro, o que aconteceria com um juiz de primeira instância que, de maneira ilegal, interceptasse uma conversa telefônica de uma presidenta da República com um ex-presidente, e mais do que isso, não satisfeito, poucas horas depois, essa conversa estivesse sendo divulgada em rede de televisão aberta para o Brasil e para o mundo. O que teria acontecido com o juiz em qualquer lugar do mundo se nós estivéssemos dentro de regras claras do Estado democrático, observando a Constituição? Ou um juiz que permite que uma conversa banal da primeira-dama conversando com o filho seja vinculada em rede de televisão com o único objetivo de atingir, do ponto de vista moral, pessoal, familiar, o próprio presidente Lula. A revista Veja, deste final de semana, faz um editorial duro, combatendo aquilo que eles chamam do Estado policial. E citam o episódio do grampo da Dilma, da dona Marisa, e agora preocupados com a questão do Reinaldo Azevedo e da irmã do Aécio. Que, do meu ponto de vista, é sim algo extremamente grave. Até como jornalista, entendo que houve uma violação do princípio do sigilo da fonte. Portanto, companheiros e companheiras, esta reflexão que faremos aqui hoje, ela é extremamente necessária. Porque nós precisamos, em meio a todo o processo de disputa política cotidiano que vivemos, não perdermos a dimensão da necessidade teórica e reflexiva de aprofundarmos um debate para este momento e para o período que virá. E é por isso que eu saúdo de maneira tão entusiasmada a oportunidade que teremos aqui hoje de pensarmos juntos com grandes juristas, pensadores e pensadoras do direito brasileiro, que certamente nos permitirão sairmos daqui ainda mais preparados e determinados para fazer o nosso combate em defesa da democracia e de denúncia do golpe. Um grande abraço para vocês e um bom seminário para todos nós. Muito obrigado. Lembrando, o líder da Câmara, nosso líder da Câmara dos Deputados, Carlos Aratini, teve um problema ontem por conta. Ele participou do ato lá em Copacabana, não tinha teto no Santos Dumont. A equipe lá da Câmara tentou que o Zaratini embarcasse, tentaram agora de manhã, então não foi possível. E, representando o líder, nós tivemos a fala do deputado Paulo Pimenta. Agora, nesse momento, a nossa líder da liderança do PT no Senado, Gleisi Hoffmann. Obrigada. Bom dia, gente. Bom dia. Dizer que é um prazer muito grande estar aqui na UNB, com esse seminário, tendo a participação de vocês aqui. Queria fazer uma saudação especial ao deputado Paulo Pimenta, que representa aqui a nossa bancada na Câmara dos Deputados. Também está aqui o nosso deputado Nelson Pellegrino, que eu queria cumprimentá-lo. Cumprimentar os senadores que estão aqui presentes, senador Paulo Rocha, senadora Fátima Bezerra, senadora Regina, que participam conosco. Cumprimentar o Márcio Pockmann, que é da Fundação Perseu Abramo e tem sido um importante parceiro, a Fundação é importante parceira da bancada na reflexão de temas importantes. Já fizemos um evento como esse em relação à questão econômica, a economia, os desafios que nós temos, medidas emergenciais. Queria agradecer muito aos nossos convidados que estão aqui, que vão participar conosco desse debate.
o doutor Pedro Serrano, doutor Antônio Pedro Melchior, a doutora Maria José Farinhas, que veio da Espanha, de Madrid, para estar junto com a gente, a Camila Gomes, que vai fazer a mediação dessa primeira mesa, que é da Rede Nacional de Advogados Populares. Queria também cumprimentar, já deixar meu abraço, embora ainda não tenha chegado, ao doutor Eugênio Aragão, que estará na segunda mesa, a professora Beatriz Vargas e ao doutor Marcelo Neves, que já está conosco aqui também. E a Camila Prando, que vai ser a mediadora da segunda mesa. E dizer que para nós é muito importante, acho que o Paulo Pimenta falou um pouquinho disso, a realização desse seminário. A gente discutir um pouco o que está acontecendo no nosso país. Porque, a bem da verdade, estamos todos atônitos com o momento que nós estamos vivendo. É a nossa cabeça da democracia. Também tem o senador Jorge Viana, que está aqui, quero cumprimentá-lo. A nossa cabeça pós-golpe militar vem com uma democracia em consolidação. E a gente jamais achava, depois de todo o tempo de luta para combater um regime de exceção, um estado de exceção, que nós pudéssemos voltar a ter situações que, de novo, se parecessem com aquele estado de exceção. Lutamos muito pela democracia. E é importante dizer que o Brasil viveu mais períodos de exceção do que períodos democráticos. Isso que nos preocupa. Então, toda vez que tem um tremor nessa área, a gente fica preocupado o que pode vir e o que nós podemos evoluir. E, infelizmente, o que nós estamos vivendo e vendo no nosso país é um solavanco na democracia, né, forte. Eu não diria um estado de exceção, mas um regime de exceção que está se colocando. Não só pelas operações judiciais que nós temos com a Operação Lava Jato, e aqui é importante dizer que ninguém compactua com a corrupção, ninguém defende que não seja apurado, nós queremos que seja apurado e acho que tem que ser apurado, e é importante que isso aconteça. Agora, não pode ser apurado à margem do devido processo legal, do Estado Democrático de Direito, com processos de exceção. Queria também cumprimentar o deputado Padre Couto, que está aqui com a gente. E isso nos traz preocupação, porque o que nós estamos vendo agora é esse regime de exceção se expandindo para outras áreas do Estado, que não só o Poder Judiciário. Esse decreto do presidente Temer, do presidente golpista, de chamar as forças militares, as forças armadas para a rua no dia da mobilização, é um acinte à democracia. E aí eles ainda têm a coragem de dizer, não, mas vocês chamaram, nós nunca chamamos Forças Armadas para ir para as ruas em momento de mobilização popular. Já usamos a Força Nacional de Segurança Pública, que é completamente diferente, completamente diferente. Mas isso mostra o viés autoritário do Estado que nós temos, e que está sendo incentivado por esse método que está sendo desenvolvido numa operação judicial, e colocando a democracia em xeque. Eu acho que um dos equívocos que a gente teve, desde que assumimos o governo, e até desde que a gente participa do parlamento, antes mesmo de assumir o governo, é achar que nós trabalhamos com um Estado neutro e republicano, que o Estado não tem lado. O que a gente acaba descobrindo é que o Estado tem lado, e não é o lado do pobre. Infelizmente, o Estado tem o lado de quem o domina, tem o lado de quem tem dinheiro, tem o lado da classe dominante. E é isso exatamente que nós estamos vendo agora com essas reformas. Na primeira crise econômica mais forte que a gente tem, a classe dominante se fecha em copas com a elite, com a aristocracia do Estado, e desmontam programas populares que serviam de base de proteção mínima à maioria do povo. É a reforma da Previdência, é a reforma trabalhista. É essa a característica de Estado. Também não podia ser muito diferente pela formação do Estado brasileiro. Eu lembro de um texto do professor Bresser Pereira, que ele dizia que o Estado brasileiro foi formado pelos filhos da aristocracia e da nobreza brasileira, que ia estudar fora e voltava e tinha que ter colocação de emprego. Não podia voltar para trabalhar nas fazendas e ficava. E é verdade, o que a gente vê isso hoje é uma captura do Estado brasileiro, por setores que têm poder de decisão. E aí você vê, por exemplo, essa aristocracia que não tem solidariedade nenhuma com a maioria do povo brasileiro. Nós tivemos um debate sobre reforma trabalhista no Senado e tivemos um juiz de direito, um magistrado de direito, que foi lá defender, magistrado da Justiça do Trabalho, que foi lá defender a reforma trabalhista, que tinha que fazer para dar competitividade à economia. Aí
é alguém que ganha, né, um bom salário, que tem estabilidade, tem férias mais do que duas vezes por ano, porque essa também é a nossa situação como senadores e deputados. Eu não fico só olhando o judiciário ou o Ministério Público. Quer dizer, quem que está fazendo as reformas para retirar direito do povo brasileiro? Gente que tem recursos, que tem estabilidade, que tem dinheiro, que não conhece a pobreza, que não viveu a situação de miséria desse país. Então, isso muitas vezes é revoltante, a gente ver que está acontecendo no nosso Brasil, depois de um período que nós tivemos, ainda que curto, de resgate dos de reafirmação de afirmação dos direitos básicos da população. A outra coisa é a atuação política, né, do Judiciário Brasileiro e do Ministério Público. Eu não sei se vocês viram esse final de semana o que o Ministério Público Estadual do Mato Grosso do Sul fez. Aquilo é uma barbaridade, você convocar pais para ir no estádio, dizendo que se os pais não forem, iam ter multa, e também seriam responsabilizados por abandono intelectual, e lá para ouvir pregação religiosa. Não tem nada contra as religiões, nós estamos numa democracia e as pessoas professam sua fé, professam sua crença como elas melhor entender. Agora, o que não pode é o Estado se apropriar disso, o Estado usar o seu poder, sua autoridade, para fazer isso. E isso não está acontecendo só no Mato Grosso do Sul, isso está acontecendo em menor escala em vários lugares do Brasil. E se nós formos ver como foi a atuação do Ministério Público na Lava Jato, lá em Curitiba, nós vamos ver que tem um tom messiânico. A gente tem que tomar muito cuidado. Nós já vivemos tempos muito difíceis na humanidade, exatamente por essas visões. Então, nós precisamos de uma profunda reforma do Estado. Não vai ser fácil fazer. Nós temos que começar a fazer esse debate agora. Como que a gente reforma esse Estado para que, de fato, possa ser um Estado que sirva ao interesse da maioria do povo brasileiro. Assim como nós temos que fazer uma reforma do sistema financeiro, assim como nós temos que fazer a democratização dos meios de comunicação. Então, queria agradecer muito a presença de vocês, dizer que a gente vai estar sempre aberto ao debate. Eu acho que isso aproxima e ajuda muito também a nossa atuação no parlamento. Queria agradecer aqui a Tânia, agradecer o Vilmar, o Max, e em nome deles, toda a assessoria da nossa bancada no Senado e também toda a assessoria da nossa bancada na Câmara dos Deputados, responsável pela organização desse seminário. Muito obrigada e um bom seminário. Aplausos.